Salve, salve, galerinha que nos acompanha no canal Israel Drive. Hoje estamos aqui, ó, na garagem da Susan Tour, desejando aí a todos os motoristas da empresa aí um ótimo mês do motorista. Parabéns a você aí por fazer a diferença no dia a dia do nosso transporte, no dia a dia das pessoas. Estamos aqui do ladinho da Henrique Heroles, por isso esse barulho de carro. Antiga Henrique Heroles, né? Hoje já é Antônio Afonso de Lima, alguma coisa assim. Mudou o nome, mas estamos aqui prestigiando, passando aí, gravando esse vídeo para a parabenização de todos os motoristas aí. Parabéns pelo seu mês, parabéns pelo nosso dia aí. Fiquem todos com Deus. Para quem não conhece, tá aí, ó, susantour.com.br. Telefone de contato aí, 4741-3133. Para quem precisar de locações aí, está aí, ó, susantour. Uma empresa situada no município de Suzano. Valeu! Aqui a parte lateral da garagem aí, continuando no vídeo para vocês. Os ônibus desenhados aí na sua mureta. E aqui dá para ver que tem alguns carros na garagem aí. Os carros desenhados aqui no muro da Susan Tour. Aí. Aí a entrada da garagem pra vocês aí. Filmando um pouquinho aí. Aqui em Suzano, na garagem da Susan Tour. Isso aí, turma. A frente da garagem aqui da Susan Tour. Pra finalizar essa etapa do vídeo aí. Acredito que eu vou acabar editando o vídeo aí, colocando junto com outras empresas, para não ficar um pouquinho só de cada, tá bom? Mas fica a minha parabenização aí ao mês do motorista. 25 de julho é o nosso dia, mas a gente tem o mês do motorista e a gente tem que fazer isso aqui, união, ser unido. Independente da empresa que você trabalhe, a gente tem que ter união. Valeu? Bora pro vídeo. Cooper Susan, cooperativa aí de Suzano, que vai entrar também aqui nos vídeos. Isso aí, pessoal, só pra vocês terem certeza aí, ó, continuando o vídeo, a gente tá na garagem da Cooper Suzano, Cooper Susan, né? Só pra passar aqui também, desejar também um feliz dia do motorista, um mês do motorista, todo o pessoal que trabalha nas vans aqui de Suzano, que é a garagem deles desenhadinha aqui, pra provar que não tem diferença aí, somos todos iguais aí, independente de transporte, seja fretamento, rodoviário, municipal, urbano, nós não temos que ter diferenciação, somos todos iguais aí. Então, dia do motorista é pra todos. Mês do motorista são para todos os motoristas e a gente tem que colocar na nossa cabeça isso: união. União é que a gente deve ter, não desunião, não. Beleza? Ao som do trem aí, estamos na frente da garagem da Cooper Susan. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui. Não sei se o sol vai deixar. Ó. Cooper Susan. Fica aí a dica, pessoal. Nós somos todos unidos. Temos que ser todos unidos. Independente de meio de transporte, de empresa. A união vem da gente, não vem da empresa. Certo? Fiquem todos com Deus aí, vamos ter mais consciência nesse mês do motorista aí, vamos ser mais unidos. Valeu! Cooper Susan.